Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, it's being I'm good alone. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo da Granja Inova. Pessoal, hoje a gente vai falar sobre a nossa produção. A gente já começou aqui a coleta de ovos. Olha só o balde de ovo aí. E olha a quantidade de ovo que tem nos ninhos. Olha, galinha botando. E olha isso. A gente vai começar a fazer a coleta de ovos. E vamos mostrar para vocês, né, atualizar para vocês a produção. Deixa eu tirar aqui o balde, senão ainda a galinha derruba. Olha os ninhos como que estão cheios. Vou mostrar aqui para vocês, olha isso. Essa é a produção das nossas frangas, né? A que a gente tem aqui de 1.700 frangas. Olha os ovos que bonito que já tá. Tudo ovo creme, né? A maioria aqui é ovo creme porque a gente tem mais Novo Gen Tinted. Então a gente tem 1.000 Novo Gen Tinted e 700 Novo Gen Brown. Então a produção de ovos creme é maior. Olha isso. E eu também quero falar para vocês sobre os bebedouros. Deu muito certo os bebedouros. A gente não tá mais com aquela molhação de cama. Então os bebedouros deram certo. Agora é só manter eles limpo, né? E sempre tendo água aqui para elas tomarem. E nessa parte de cá, os bebedouros ficou bem bacana porque não molha. Elas não ficam batendo no bebedouro, né? Ficou uma cama bem sequinha. A gente tá gostando. Tá dando certo. Olha a galinha subindo o balde de novo. Não derruba o ovo não, galinha. Senão, prejuízo não acerta. E tem muita galinha aqui botando. Olha a quantidade de ovo. A gente vai fazer a coleta agora. Pessoal, quero falar para vocês sobre uma nova fonte de renda. Que a gente... na verdade, não é uma nova fonte de renda. A gente vai aprimorar uma matéria que a gente tem aqui hoje. Que é o esterco. A gente vai agregar valor nele. E como que a gente vai fazer isso? Olha só. A gente tem um esterco aqui, né? Pra gente estar vendendo. Olha como que tá sequinho. Olha o esterco. Que maravilha. Então a gente vai fazer o seguinte. A gente vai estar vendendo os estercos e tirando na hora para a pessoa. E a gente vai vender em qualquer quantidade. A gente está vendendo aqui em quantidade grande. Somente de caminhão mesmo, fechado. Somente de 200 sacos para cima. Então agora a gente vai começar a vender quantidades menores. 10, 20, 5... 50 sacos, se a pessoa que precisar. Porém, a gente vai estar cobrando um pouco mais, né? A gente vai estar agregando um pouco de valor. Antes a gente vendia a R$5. Esse saco de esterco, né? Um saco de farelo. Era um saco de farelo de ração. A gente enchia bem de esterco e vendia R$5. É bem barato. Porém, a gente vai estar passando a vender a R$10 o saco de... Desses de 40, não, de 50 quilos, né? Que é o saco de farelo. A gente vai passar a vender a R$10 o saco. E a gente vai tirar na hora. É assim, a gente vai tirar um dia antes e a pessoa vai me avisar. Olha, eu tô indo aí amanhã buscar o esterco. A gente vai tirar um dia antes e vamos já deixar separado para no outro dia a pessoa já pegar. Então vai ser dessa forma. A gente vai estar vendendo e agregando valor. E aí a gente vai conseguir estar mantendo aqui uma cama... É fresca para as aves, mais saudável também. A gente vai repor a serragem. A gente vai começar a tirar aí para vender, porque a serragem a gente consegue aqui gratuito. Então para a gente é vantagem. Se a gente vender ali, por exemplo, 20 sacos de esterco em um dia, a R$10 já dá R$200. Então o meu dia para me tirar aqui 20 sacos de esterco, nessa quantidade de esterco que a gente tem aqui, é rapidinho, é uma horinha. A gente junta 20 sacos de esterco, então a hora nossa vai sair a R$200.
Então é uma vantagem, é algo que eu não tinha pensado ainda, mas agora a gente vai começar a vender em quantidades menores, a gente vai começar a anunciar e vender em quantidades menores. Galera, agora a gente vai começar a vender esterco e em qualquer quantidade. E diário, é uma fonte de renda a mais. Deixa eu tirar os ovos aqui, que tem muito ovo, e a gente vai tirar agora. Depois eu volto para mostrar para vocês a quantidade de ovo que a gente tirou. Olha só como que esse ninho tá cheio. Pessoal, a gente está tirando o ovo, né? Tirando o ovo e nunca acaba. É até engraçado, galera. A gente tirou já vários baldes de ovos. A gente vai lá fora mostrar para vocês. A gente vai ter que ir lá em cima buscar mais balde, porque não coube. Então a gente está tirando o ovo, tirando e não acaba. É até engraçado. Enchemos mais um balde agora. Olha só. Mais um balde cheio. E você tem que ver o tanto que tá lá fora de ovo que a gente já tirou. Já vou levar esse daqui lá pra lá também, porque já encheu. E olha só, a gente tirou desses ninhos pra cá, né? Até aqui a gente já tirou. Aí falta aqueles ninhos pra lá, ó. Então, vocês vão ver a quantidade de ovo que a gente tirou. Ainda falta muito ninho. Olha. Vamos levar os ovos ali pra fora. As aves estão aí tudo bonitas, sadias, botando muito. Graças a Deus a gente tá tirando bastante ovos aqui delas. Conseguindo atender aí os mercados. Mas ainda tá faltando ovo ainda. Pra vocês terem noção de como que tá o mercado de ovo, tá aquecido. Ainda a gente está colhendo tanto ovo e está faltando ainda. Olha aqui a quantidade de ovo que a gente já tirou. Vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu fechar aqui. Olha só. Olha isso. Olha a quantidade. 5 baldes de ovos. Cada balde desse está com 160 ovos. Cada balde. Então 5 baldes, 160, vai dar 800 ovos que a gente já tirou até agora, hein? Olha só a quantidade, 800 ovos. A gente tá colhendo já mais de 1000 ovos dessas nossas frangas aqui, ó. A produção dela tá excelente. E a gente vai lá em cima buscar mais cesto, mais balde, porque os baldes que estavam aqui na casinha já acabou. Já enchemos todos. Então os ovos bonitos. Olha só. Que ovo bonito. E já tá um tamanho... já padrão, já tá um tamanho normal aí pra gente vender pro mercado. E as nossas aves ali estão hoje completando 5 meses e meio. 5 meses e 15 dias. Então pode ver que elas estão muito novinhas. E a gente tem 1.700, já está com produção de mais de 1.000 ovos por dia. A gente vai atualizar vocês aí. Então eu vou lá em cima buscar o mais cesto. E voltamos daqui a pouco. É, já
mostrando toda a coleta de ovo de hoje, tá bom? Então acompanha o vídeo aí. Pessoal, olha só a quantidade de ovos que tiramos agora de manhã. A gente fez a coleta, falamos que ia voltar aqui para dizer a quantidade para vocês. Estamos aqui para dizer quantos ovos que a gente escolheu hoje. Vamos atualizar vocês a produção das nossas frangas e das nossas galinhas aqui de cima, tá bom? Então isso daqui é tudo de hoje, a gente colheu tudo hoje. A produção delas, galera, está em 1.171 ovos das frangas. Isso aí foi a produção de hoje, tá? E das nossas galinhas aqui de cima, do nosso galpão aqui de cima, estamos colhendo 360 ovos. Lembrando que a gente tem 1.700 que a gente comprou das nossas frangas nova, mas hoje deve ter ali umas 1.650 por aí, que a gente teve algumas perdas. E então, aqui em cima, no nosso outro galpão velho, né, que é o galpão onde estão as galinhas mais velhas, temos 400, onde a gente está colhendo 360 ovos. E lá embaixo, em 1.650 galinhas, frangas novas, né, a gente está colhendo, em média, 1.171 ovos por tudo, né? Então a gente está com uma colheita muito boa e está produzindo muito as nossas aves. Já estamos com mais de 1.500 ovos por dia. Olha só a quantidade de ovo. Imagina só limpar isso aqui tudo, um por um. Dá trabalho, hein? Mas é assim mesmo que funciona, tá? Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. A gente atualizou para vocês tudo. Se gostou aí, deixa o like, compartilha, se inscreva no nosso canal se você não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço e tchau, tchau.